Boa noite a todos. Bom, essa é mais uma sessão nacional do Serviço de Arritmia da Rede DOAR São Luís. E o foco hoje é avanços em eletrologia pediátrica nas cardiopatias congênitas. Eu sou co-moderador, na verdade, só estou como co-moderador nesse momento aqui, porque eu sou amigo do Rogério Andalaft, que vai co-moderar comigo. Ele foi responsável pela organização dessa sessão e convocação dos palestrantes. E também porque ele vai dar uma última aula de fechamento e eu vou apresentá-lo. Então, eu vou passar essa moderação no momento para o Rogério. O mérito é seu. Vamos lá. Bom, boa noite a todos. Primeiramente, agradeço ao convite para poder ter organizado essa mesa juntamente com o Bruno, para que a gente possa discutir alguns avanços em eletrofisiologia pediátrica. Eu foquei para trazer alguns aspectos que são comuns, às vezes, para o eletrofisiologista, a respeito das síndromes elétricas, mas com uma visão toda voltada ao paciente pediátrico. Então, nós vamos ter a sessão na primeira aula. O Dr. Otávio Neto. Dr. Otávio Neto, que é cardiologista pediátrico, que fez a sua formação no Pequeno Príncipe. Depois, em 2017, foi para o Canadá fazer o fellow em eletrofisiologia cardíaca pediátrica, que é uma situação rara no mundo inteiro. Nós somos ao redor de cardiologistas pediátricos que fizeram eletrofisiologia pediátrica, que são menos de 300 no mundo, sendo que estão muito concentrados nos Estados Unidos e no Canadá. Ele é fellowship também, ele fez o fellow em arritmias hereditárias no Toronto General Hospital e no SickKids em Toronto. E atualmente ele é assistente da cardiologia pediátrica e da eletrofisiologia na McMaster Children's Hospital no Canadá. Também a gente vai contar, ele vai falar um pouquinho sobre a investigação genética das arritmias hereditárias e cardiomiopatia arritmogênica, para a gente poder conhecer um pouquinho a visão deles. Depois a gente vai ter a aula da doutora Luísa Pigato Calil, que é cardiologista pediátrica pelo Instituto do Coração, da Faculdade de Medicina da USP, e especialista em cardiologia pediátrica pela Sociedade Brasileira de Cardiologia, e atualmente coordena o curso de cardiologia pediátrica no Hospital da Criança Santo Antônio, Rio Grande do Sul. Centro vinculado ao Centro Internacional de Arritmias, o Instituto Joseph Brugada. Ela tem uma larga experiência no diagnóstico e tratamento das síndromes elétricas na infância. Ela vai fazer uma atualização para a gente. E, por fim, eu vou falar um pouquinho sobre abordagem clínica invasiva, focando na abordagem invasiva das cardiopatias congênitas no período pré e pós-operatório, e um pouco sobre as cardiopatias congênitas do adulto, as arritmias da cardiopatia congênita dos adultos. Vamos dar início, então, à sessão, Bruno? A gente pode começar com o doutor Otávio. Doutor Otávio, a palavra é sua. Aí a gente tem programado em torno de 15 minutos, aí 15, 20 minutos, para sobrar um tempinho, 15 minutinhos, dá para sobrar um tempinho aí para a gente poder fazer alguma pergunta, alguma discussão. Boa noite. Gostaria primeiro de agradecer ao Rogério e ao Bruno pelo convite. Sempre um prazer falar um pouco sobre arritmia hereditária, uma área que eu gosto bastante. E aqui no Canadá a gente tem a oportunidade de ir fundo na parte de investigação genética, com equipe multidisciplinar do geneticista e counselor, ajudando a gente sempre que possível. Então, o Rogério pediu para falar um pouquinho de investigação genética, esse é o tema da aula: investigação genética nas arritmias hereditárias e na miocardiopatia arritmogênica. São as arritmias hereditárias, são as doenças que são resultantes de uma alteração genética nos genes ou nas proteínas que são responsáveis pelos canais iônicos do miocárdio, e essas doenças elas irão aumentar a chance de arritmias significativas ou clinicamente significativas e aumenta o risco de morte súbita. Então, através do projeto Genoma, então a gente conhece hoje as proteínas dos canais iônicos, e a gente conhece onde no DNA essas proteínas são mapeadas ou são codificadas. Então, através desse conhecimento do que é normal, a gente acaba comparando o DNA padrão com o DNA testado e a gente consegue achar
aqueles testes que são positivos, aquelas variantes, aqueles o gene que tem alguma alteração ou desviada daquilo que a gente chama de normal para aquela proteína. Então, os testes genéticos, eles vão identificar essas modificações do DNA testado que vão produzir essas proteínas codificadas de uma forma errada. Hoje a gente tem estudos que mostram um impacto de saber o status genético do paciente nas diferentes doenças, nas diferentes arritmias hereditárias e miocardiopatias. Então, esse consenso europeu, ele mostra para a gente que saber o status genético do paciente, ele vai te ajudar no diagnóstico, porque ele pode te dar o diagnóstico definitivo daquela doença, se você tinha uma suspeita antes. Ele pode te ajudar no risco, na estratificação de risco, porque hoje a gente sabe que alguns genes, por exemplo, na displasia etmogênica do VD, que alguns genes eles são muito mais agressivos em originar arritmias do que outros genes, e se você tem aquela alteração genética agressiva, às vezes, né, muitas vezes você pode até indicar um CDI antes do paciente ter o evento, já que o primeiro evento pode ser já a morte súbita. Então, ele pode te ajudar na estratificação de risco, e ajudando na estratificação do risco, ele pode te ajudar em qual a terapêutica para aquele paciente que for mais adequada, dependendo do gene que você tiver. Se agora passando um pouquinho para falar de cada doença, hoje a gente tem mais ou menos bem definido de cada doença genética, mais ou menos quanto você tem de porcentagem em relação à positividade do teste genético, e a gente tem definido já muitos dos genes em relação a algumas doenças. O carro-chefe da alteração genética é realmente o QT-longo. Hoje, a gente tem cerca de 80% a 85% dos casos que você acredita que seja síndrome de QT-longo positivos para alguma alteração nos genes conhecidos. Então, a gente hoje costuma achar que você faz o teste genético para QT-longo e ele te dá negativo, você começa até a repensar o seu diagnóstico. Será que realmente essa criança ou esse paciente tem QT-longo? Porque o teste genético veio negativo. Então, a gente espera uma positividade de cerca de 80% a 85% dos casos na síndrome de QT-longo. Então, hoje, se você tem a suspeita, quer dizer, todos aqueles pacientes que têm um score de Schwartz maior que 3, ou pelo menos, né, isso, pelo menos um QT acima de 480, todos esses pacientes deveriam ser triados geneticamente para procurar uma alteração genética patogênica. Aqui já só o quadro mostrando que você tem a positividade, ainda continua o tipo de QT1, 2 e 3 relacionados aos genes mais prevalentes. Então, o QT1 é longe o mais comum da gente achar relacionado ao QCN Q1, e normalmente responde muito bem ao propranolol e ao beta-bloqueador, e a Luísa vai falar isso um pouco para frente. A síndrome de QT curto, muito extremamente mais rara do que o QT longo, e ainda a gente tem pouca positividade genética, então a gente ainda tem que descobrir bastante em relação às causas genéticas do QT curto, mas ainda assim, quando você tem a suspeita de QT curto, você vai fazer o teste genético. A síndrome de Brugada também é uma outra síndrome que tem hoje. Você procura a causa genética para Brugada. Infelizmente, ainda a positividade é baixa, de cerca de 15% a 30% dos pacientes que você tem uma positividade clínica, que quer dizer, você acha o padrão clássico para Brugada tipo 1, aí você tem o diagnóstico clínico de Brugada, de síndrome de Brugada. Mas quando você vai procurar o teste genético, ainda a gente precisa avançar bastante nessa área, e é em torno apenas de 15% a 30% de positividade.
o gene relacionado à síndrome de Brugada é o SN5A, SN5A, que está relacionada aos canais de sódio. Na taquicardia ventricular polimórfica catecolaminérgica, a gente já tem uma positividade maior também. O teste genético é positivo em cerca de 60% a 70% dos casos. Em 60% dos casos, o teste ele está relacionado à riodina, ao receptor de riodina, ao RYR2. A catecolaminérgica é uma das doenças que tem mais de novo a alteração, então você acaba tendo novos casos na família, então a família acaba tendo só aquele indivíduo como primeiro caso na família, e algumas vezes esses genes não foram passados pelos pais, e sim uma mutação genética de novo. Outros genes também são relacionados, alguns você tem, pode ser só heterozigoto para manifestar a doença, outros como mais bem mais raros, como TSRL, que você tem que ter os dois alelos presentes para ter a manifestação da CPVT, então é muito mais raro de acontecer. Mas o RYR2 é o gene muito mais frequente quando você pensa em taquicardia ventricular polimórfica catecolaminérgica. Agora, mudando um pouco, não mais em relação às arritmias hereditárias, mas em relação à cardiopatia arritmogênica, que anteriormente era só do VD, e agora mais a gente acaba mais falando em só a cardiomiopatia arritmogênica, porque a gente vê que os dois ventrículos podem ser afetados, então a gente prefere falar como uma coisa mais geral, esse nome hoje é o mais adequado. A gente também tem que, mostrando aqui no quadro, a gente consegue ver que mais de 60% dos casos estão relacionados a PK, P2, DSP e o DSG2, que são a proteínas de ligação das células miocárdicas, mas você ainda tem outros genes já conhecidos. E aqui, como eu falei para vocês, se você tem um paciente que tem uma alteração genética, por exemplo, um fosfolaban, esse paciente a gente sabe que ele é muito mais agressivo em relação a arritmias, e esses pacientes morrem muito mais do que os outros tipos de mutação. Então, normalmente, a filamina C, a fosfolaban e a TM e M43, você tem uma indicação de CDI muito mais precoce nesses pacientes do que nos outros tipos de mutação genética. Então, já só para exemplificar como a parte genética pode te ajudar. Então, hoje, se você tem um diagnóstico definitivo de arritmia hereditária, o consenso, tipo, aqui no Canadá, a gente acaba fazendo o teste genético. Então, sempre que você tem um diagnóstico e você pensa é forte indício de ter o diagnóstico para QT longo, Brugada, catecolaminérgica, você acaba indo para o teste genético para tentar definir se você tem um gene conhecido ou uma mutação conhecida para aquele gene. Então, a avaliação genética fica recomendada para ajudar em todos aqueles pacientes que têm o diagnóstico definitivo de arritmia hereditária. A avaliação genética ela é recomendada em todos os parentes de primeiro grau, em onde você encontrou uma alteração genética definitiva, ou uma variante patogênica, ou provavelmente patogênica. Então, através disso, você faz uma triagem familiar em cascata com o teste genético. Então, é claro que se o teste genético for negativo, você tem que fazer essa triagem genética clínica, mas hoje a gente consegue fazer com
o teste genético positivo para uma variante patogênica, você vai procurando na família, como em cascata mesmo, todas aquelas pessoas que podem ter aquela alteração. Né? O teste genético deveria ser oferecido aos membros de famílias afetados, mesmo que você tenha um gene que ainda não tem definição sobre a patogenicidade dele. Então, se você tem um gene que pode ser patogênico, ou tem suspeita de ser patogênico, se você tem um outro membro da família que seja afetado, você pode oferecer o teste genético para ela também. Acaba que, se esse outro membro afetado tenha a mesma mutação, a mesma variante genética do seu paciente probando, você acaba, às vezes, mudando a classificação de indefinido para patogênico. É claro que essas mudanças de classificação, elas não são feitas somente com uma família. Você vai juntando exemplos disso e que vai mudando ao longo dos anos a classificação. Estudo genômico completo, então, o que eles chamam aqui de WES, então você pode pegar o genoma inteiro de um paciente para estudo, quando você tem um teste negativo, mas a família do paciente tem vários casos de doença. Então, você acaba estudando o gene completo da família e para ver as variantes que são em comum entre os afetados. Então, dessa forma, você acha também novos genes que são capazes de produzir doença. É, o que a gente fala que para você publicar, ou para você ter um caso que você possa achar um gene que provável para causar doença, você tem que ter parentes ou familiares afetados em pelo menos 3 gerações diferentes. Então, é difícil e toma tempo para você, às vezes, fazer essas novas descobertas em relação ao gene. Então, aqui eu gostaria de trazer para vocês só um exemplo do que a gente está fazendo em relação à triagem genética em cascata. Então, vamos falar que esse é o seu paciente. Ele foi diagnosticado com síndrome do QT longo e você achou uma mutação genética patogênica nesse paciente. Então, se ele tem uma mutação definitiva em um gene que é classificado como patogênico, você vai oferecer o teste genético para os pais. Então, os dois pais seriam candidatos a fazer a pesquisa desse gene patogênico. Assim, você vai descobrir, né, aqui nesse exemplo, você descobre que a mãe é negativa e que o pai é negativo. Então, provavelmente o que está acontecendo é que esse paciente é um paciente de novo, você não precisa estender a avaliação genética para ninguém da família. E a irmã vai ser negativa por conseguinte. Agora, pensando de novo, paciente positivo, você vai oferecer o teste genético para os pais, o pai é positivo, a mãe é negativa. Se o pai é positivo, você vai oferecer o teste genético para os pais do pai, se são vivos, e para o outro filho. E se o pai tem, essa filha, ela tem 50% de chance de receber o gene do pai. Então, você oferece para o irmão da criança, para a irmã, e para os pais, se são vivos. Vamos falar que a irmã foi negativo e a mãe do pai foi negativo também. O pai morreu já há mais tempo, você não conseguiu o status genético dele. Mas, como a mãe é negativa, provavelmente esse pai fica como obrigatoriamente ser positivo, possivelmente positivo. Então, você vai oferecer os testes genéticos aos irmãos do pai. E provavelmente você também pode oferecer para os irmãos do avô, para saber se eles têm a mesma mutação desse paciente seu.
fazendo o teste genético, então você vê que a irmã do pai tem a mutação, então é mais falando que realmente o pai é portador agora obrigatório da mutação, da variante, e aí você vai oferecer para o filho. E aqui eu quis só exemplificar que você ofereceu o teste genético para os tios do seu paciente, e esse pai ou esse tio, ele se negou a fazer o teste genético. Aqui no Canadá, mesmo que o pai se negue a fazer e a criança queira fazer o teste, você pode oferecer o teste para a criança ou que a mãe da criança queira que a criança seja triada, mesmo que esse pai seja indefinido, você pode oferecer o teste genético para essa criança, porque o pai pode ser que tenha essa variante. Então, a gente acabou fazendo nessa criança, a criança veio positivo, agora a gente nem precisa realmente fazer o teste genético no pai, porque ele obrigatoriamente é positivo para aquela alteração genética também, e triando os outros irmãos desse pai afetado, do avô afetado, a gente viu que ele é negativo. Então, a gente para também a cascata por aí. Da mesma forma que se a gente achasse que essa tia-avó desse paciente tivesse a mutação, a gente poderia fazer a cascata em toda a família dela também. Então, hoje a gente acaba vendo o seu paciente com uma mutação genética muito mais como uma família afetada. A gente traz, sabendo o diagnóstico, sabendo a mutação genética, a gente acaba oferecendo o teste genético para todos aqueles que têm uma chance de receber o gene. Então, aqui a mãe já deu negativo, então a gente não tem por que oferecer o teste genético para os parentes dela. Então, a gente vai seguindo o braço da família em todas as pessoas que a gente pode achar. É claro que aqui a gente acaba esbarrando muito na imigração e às vezes, tipo, a avó está na Índia, e os irmãos são todos fora do Canadá, então a gente acaba não fechando a família inteira. Mas sempre que é possível aqui, famílias canadenses, é muito engraçado porque a gente oferece para ele, o irmão está em Winnipeg, e outro tio está em Vancouver, e todos vão fazer o teste genético, e tudo a gente consegue achar e fechar esse heredograma de todos os parentes. Então, é basicamente isso que a gente está feito aqui para realmente procurar essas mutações e tratar realmente esses pacientes com síndromes hereditárias, como pacientes com doenças hereditárias que podem atravessar gerações, e tentar achar aqueles pacientes afetados ou portadores de alterações genéticas antes mesmo que eles possam manifestar ou ter um evento arritmogênico, que pode muitas das vezes ser uma morte súbita. Então, a gente consegue, no caso de QT longo, começar a tratar portadores de mutações genéticas antes que eles manifestem as alterações. Hoje mesmo, no ambulatório, eu vi uma bebê que, com 2 meses de idade, a mãe tem uma mutação de QT longo tipo 1. Sabidamente, ela está em uso de beta-bloqueador. O sangue do cordão foi coletado para ter a tipagem genética. Ela tinha, para mim, um eletro normal, mas o que a gente conversa com a família é: ela tem 50% de chance de ter o seu gene. Ter o QT normal não significa que você não tenha doença em si. Isso pode mudar ao longo do tempo. Então, a gente prefere começar um beta-bloqueador profilático até o teste genético vir. Eu tive o resultado do teste genético hoje, o teste genético veio negativo. Eu já liguei para a mãe e a gente parou de usar o beta-bloqueador. Então, é uma medicação que, teoricamente, pode salvar a vida do paciente, e com muito poucos efeitos colaterais. E a gente hoje consegue, em 2, 3 meses, ter uma definição genética sobre o indivíduo, e aí parar o tratamento, se necessário, ou continuar o tratamento, se for positivo. Ok? Obrigado. Isso que eu queria falar hoje.
Excelente, Otávio. Obrigado. Eu acho que todos agradecemos a sua disponibilidade de poder estar com a gente, trazer um pouquinho da experiência do que é feito fora do Brasil e para a gente poder implementar algumas ideias boas e para poder tentar fazer aqui o que seria o correto na investigação dessas famílias. Eu gostaria eu acho que você tem que só parar de compartilhar a tela, ligado. Eu gostaria de convidar a doutora Luísa Pigato, que foi uma maior perda que eu tive aqui para trabalhar comigo aqui para ir para o Rio Grande do Sul, e queria que ela contasse um pouquinho para a gente sobre a parte clínica desses pacientes, falar um pouquinho sobre o diagnóstico e tratamento das síndromes elétricas. Doutora Luísa. Obrigada, doutor Rogério. Vocês estão me escutando? Estão vendo a minha tela? Tudo certinho? Alô? Alô? Sim. Joia. Deu umas Beijo. picotadinhas, mas foi deu para escutar direitinho. Está bom. Tá. Então, eu gostaria de começar agradecendo o convite do doutor Bruno, doutor Rogério, para hoje nesse encontro proporcionado pela Rede D'Or e São Luís. Eu vou falar um pouquinho sobre o diagnóstico das síndromes elétricas na infância, avanços, updates, as últimas recomendações e o que que a gente consegue de fato fazer aqui no Brasil. Então, a morte súbita cardíaca em jovem, que é o grande problema para os pacientes que têm alguma síndrome elétrica, ela é um fenômeno bastante raro, mas sempre vai ser impactante, né? Perder uma vida longa, uma expectativa longa pela frente, é bastante impactante sempre. Então, a morte súbita é aquela que é natural, ocorre de forma natural e é inesperada, e que acontece ou sem sintomas prévios ou com sintomas muito próximos, uma hora entre o sintoma e a morte. E as causas são bastante variáveis, e aqui entram as síndromes elétricas, principalmente na população mais jovem. Então, para a gente conseguir fazer a prevenção, como o doutor Otávio estava falando sobre prevenção, diagnóstico, lá desde a parte genética, para a gente conseguir prevenir a morte súbita dos pacientes que têm síndromes elétricas, é importante que a gente faça o diagnóstico dessas síndromes elétricas. Lembrando que as síndromes elétricas estão ligadas às arritmias ventriculares e morte súbita. Os principais sintomas que devem nos chamar a atenção quando a gente está investigando um paciente com síndrome elétrica é a presença de dor torácica. Lembrar que às vezes os pacientes pequenininhos referem como dor abdominal. O paciente que apresenta dispneia e principalmente o paciente que apresenta pré-síncope, síncope ou palpitação. E lembrar também que é de extrema importância fazer uma anamnese bem detalhada, buscando uma história familiar de morte súbita precoce, porque às vezes os fenômenos arrítmicos que levam à morte súbita não são precedidos por sintoma. Então, esses são os padrões eletrocardiográficos das principais síndromes elétricas que a gente se preocupa na infância, né? Além desses padrões do QT curto, TV catecolaminérgica, síndrome de Brugada e o QT longo, lembrar também das arritmias ventriculares idiopáticas e também da síndrome de pré-estação ventricular. Mas como o tempo é mais curtinho aqui, eu optei por priorizar as síndromes elétricas que são mais frequentes. São menos raras, né, digamos assim. Então, começando com a taquicardia ventricular catecolaminérgica, de todas as síndromes elétricas, de todas as canalopatias, a taquicardia ventricular catecolaminérgica é a única que o paciente vai ter eletro de base sempre normal, né? No máximo vai apresentar uma bradicardia sinusal, mas a gente nunca vai conseguir fazer o diagnóstico clínico pelo eletrocardiograma de base. Esse paciente vai apresentar sintoma e alteração eletrocardiográfica no esforço ou no estresse emocional. E lembrar também que muitos casos são tratados como epilepsia por muitos anos, levando a um atraso no diagnóstico correto. Então, só para exemplificar, um paciente que tinha um jovem, né, adulto jovem, que relatava sintoma no esforço,
foi para um teste ergométrico para a gente tentar reproduzir o sintoma que o paciente tinha no esforço. Então, ele começa o exame num ritmo sinusal, uma bradicardia sinusal, umas extrassístoles ventriculares, e durante o esforço há desencadeado uma taquicardia ventricular inicialmente bidirecional, depois polimórfica, né? Então, fechando o diagnóstico de taquicardia ventricular catecolaminérgica, eletro de repouso normal, coração estruturalmente normal, e durante o esforço aparece uma taquicardia ventricular. Então, ressaltando os principais pontos no diagnóstico e terapêutica, as recomendações mais recentes, né, são dessa diretriz de 2022 sobre a TV catecolaminérgica. Ressaltando aqui o que a gente tem de indicação classe 1, que a gente tem de indicação mais forte para cada síndrome elétrica, que é um assunto maçante, né, se a gente for ver tudo bem detalhadamente. Então, a taquicardia ventricular catecolaminérgica, a gente vai chegar no diagnóstico naquele paciente que tem coração estruturalmente normal, tem eletro de repouso normal e tem sintoma no esforço, e a gente consegue documentar taquicardia ventricular bidirecional ou taquicardia ventricular polimórfica durante o esforço ou durante um estresse emocional, né? Não seria com tivométrico, mas sim com o Holter. E uma outra maneira da gente fechar o diagnóstico de taquicardia ventricular catecolaminérgica, menos acessível para a gente aqui, são os testes genéticos, mas de extrema importância cada vez, eles aparecem mais nas diretrizes, não só para a gente fechar o diagnóstico, como a gente conseguir orientar esse paciente de uma maneira mais específica, né? Passar orientações específicas para aquela alteração genética, para aquela mutação patogênica. Um outro ponto importante na taquicardia ventricular catecolaminérgica é afastar o paciente de atividade física, né? Esse paciente de maneira alguma deve realizar esporte competitivo, por exemplo. E esses pacientes também sempre vão precisar usar um beta-bloqueador, preferencialmente beta-bloqueador não seletivo, propranolol ou unadolol, na maior dose tolerada para todos os pacientes. A gente sabe que os sintomáticos vão ter uma resposta, quanto mais sintoma, né, ter uma resposta clínica melhor, mas todos os pacientes vão ter essa indicação. E mais recentemente, né, algo que apareceu aqui nessa diretriz, o uso da flecainida, que a gente deve considerar, né, uma indicação 2A, naqueles pacientes que são refratários ao uso do beta-bloqueador, que seguem sintomáticos, apesar de uma dose otimizada de beta-bloqueador. Aí lembrar que o CDI vai entrar para os pacientes que tiveram uma morte súbita recuperada, né, uma parada cardíaca em ritmo desfibrilável, e também naqueles casos que são refratários ao tratamento clínico, que já estão com beta-bloqueador, já estão com flecainida e seguem sintomáticos, seguem tendo sintoma no esforço. Só para exemplificar, então, esses pontos principais que eu acabei de falar, né? Esse é o algoritmo de tratamento dessa diretriz de 2022. Lembrando que as recomendações clínicas vão entrar para todos os pacientes que tiverem diagnóstico de taquicardia ventricular catecolaminérgica, e o beta-bloqueador também vai entrar para todos os pacientes, né? Como o Otávio falou na aula anterior, exemplificou para o QT longo, também vale para taquicardia ventricular catecolaminérgica. Se a gente tiver o diagnóstico, mesmo que o paciente ainda não tenha apresentado a alteração eletrocardiográfica, a taquicardia ventricular no esforço, vale a pena a gente pensar em usar o beta-bloqueador. Claro que ele tem menos poder de indicação, né? A gente vai entrar como uma classe 2A, mas a gente sabe que tem benefício se ele tiver o teste genético positivo. E se ele tiver sintomas, né, ou o diagnóstico comprovado, ele vai ter uma indicação classe 1 do beta-bloqueador. Então, de maneira resumida, sempre beta-bloqueador na maior dose tolerada, né? A flecainida vai entrar para os casos refratários como terapia adjuvante, considerar também simpatectomia esquerda naqueles casos que pode entrar antes ou depois do CDI, né? Pode entrar antes, quando a gente já tem tratamento medicamentoso otimizado, ou depois, quando o paciente tem tratamento medicamentoso otimizado, já tem implante de CDI e segue tendo terapia apropriada.
Passando então para a síndrome de Brugada, mais raro, né, que é a taquicardia ventricular catecolaminérgica, a gente vai fazer o diagnóstico de síndrome de Brugada sempre pelo eletro tipo 1 espontâneo, né, que é esse eletro aqui, ou também naqueles pacientes que tenham sintomas que a gente possa pensar em síndrome de Brugada e que tenham um eletro tipo 2 ou 3, não tenham um eletro tão típico, a gente pode tentar fazer o diagnóstico induzindo um eletro tipo 1 com o uso de medicação bloqueadora de canal de sódio. E se sabe naqueles pacientes que já têm diagnóstico de síndrome de Brugada, os fatores de maior risco para esses pacientes, né, risco de arritmias ventriculares e de morte súbita, são pacientes que têm síncope, que têm um eletro tipo 1 espontâneo, né, sem uso de medicação e sem quadro febril, aqueles pacientes do sexo masculino e também os pacientes que têm síndrome de Brugada com história familiar de morte súbita. E aí, menos poder de associação, as arritmias ventriculares induzidas no estudo arteriológico e a mutação SCN5A. Essas eram as recomendações da nossa diretriz brasileira de 2016, diretriz brasileira de arritmia cardíaca intensa. As recomendações atuais são bem parecidas. Entre 2016 e 2022, a gente tem essa diretriz da American Heart 2018, mas eu vou passar já para as recomendações mais recentes, que são da diretriz europeia de 2022. Então, como eu havia comentado, o diagnóstico é feito com eletro tipo 1 espontâneo ou naqueles pacientes que são sintomáticos e não têm o eletro tipo 1 espontâneo com tentativa de indução do eletro tipo 1 usando bloqueador de canal de sódio ou nos quadros febris. Tá? Também é critério diagnóstico, embora seja mais difícil da gente conseguir mostrar a síndrome de Brugada nos testes genéticos em relação às outras canalopatias, principalmente ao QT longo, né, que é mais frequente, mais estudada, o teste genético positivo, obviamente, também é um critério diagnóstico para a síndrome de Brugada. Recomendações para todos os pacientes, né? Assim como na síndrome do QT longo, é importante a gente evitar medicações que propiciam o aumento do QT. Na síndrome de Brugada, há uma indicação classe 1 para a gente evitar o uso de medicações que abreviem o fechamento dos canais de sódio, também de fazer um tratamento bem agressivo dos quadros febris, tá? Que a gente sabe que esses pacientes, aumenta a temperatura corporal, também abrevia o fechamento do canal de sódio e propicia arritmia ventricular nesses pacientes. O CDI vai entrar como uma prevenção secundária naqueles pacientes que tiveram morte súbita recuperada ou naqueles casos que tenham síncope, diagnóstico de Brugada e síncope arrítmica. E uma novidade assim, dessa diretriz, o grupo do Dr. Brugada na Europa, eles sempre advogaram muito a favor do estudo eletrofisiológico, do estudo invasivo e da ablação do substrato arritmogênico na síndrome de Brugada de maneira bem precoce, né? Isso apareceu nessa diretriz, fica reservado a ablação naqueles casos, a melhor indicação para ablação é nos casos que já tem CDI e tem terapia apropriada do CDI, né? Então, a ablação do substrato arritmogênico na via de saída do ventrículo direito, que é de regra eficático, né? Então, interessante a gente lembrar do estudo eletrofisiológico visando ablação para esses pacientes, né? Que não é tão comum a gente indicar nas outras síndromes elétricas. E o algoritmo da síndrome de Brugada é um pouquinho mais complexo, tá? Mas o que a gente tem de tratamento é o implante do CDI para os casos sintomáticos ou com PCR errada, e o uso da quinidina, que não é uma medicação muito disponível, né? Aqui no Brasil é bastante difícil a gente encontrar, para aqueles casos que têm arritmia com ou sem CDI, também naqueles casos que teriam indicação de CDI e a família declina da indicação. Tá? E entra como uma alternativa ao uso da quinidina
o cilostazol. Passando para a síndrome do QT longo, que é o que a gente mais depara no consultório, né, diagnósticos de síndrome de QT longo congênito. Cada vez que a gente vai ler uma diretriz nova, tem mais genes descritos, né, tem mais mutações patogênicas que foram relacionadas à doença em si. Então, o QT longo está sendo estudado e atualizado. O diagnóstico, como o Dr. Otávio falou previamente, é feito por um score de Schwartz maior que 3. Essa aqui é a tabela do score modificado, que também apareceu na diretriz de 2022. Então, se eu tiver um QT longo, muito longo, né, maior ou igual a 880, ou se eu tiver um teste genético positivo, eu já vou ter o diagnóstico fechado da síndrome de QT longo congênito. E também, se eu tiver qualquer dos outros itens, né, fechar um score maior que 3. Lembrando que a gente sempre deve fazer diagnóstico diferencial, né? Quando a gente se depara com um paciente com um achado ocasional de um eletro com QT longo, a gente sempre deve afastar, né, que tenha sido usada alguma medicação que porventura possa prolongar o QT, principalmente aqueles pacientes que já têm um substrato genético, né? Mas afastar o uso de medicações, procurar alterações eletrolíticas que também possam alterar o padrão do eletro. Essas duas são os pontos mais frequentes em crianças, mas lembrar também da hipertrofia ventricular esquerda, de doença de tireoide, anorexia, bulimia e isquemia miocárdica, muito raro, né? A gente tem uma alteração que confunde o QT longo. Na síndrome do QT longo, principalmente quando a gente não tem acesso ao teste genético, aqui no Brasil a gente tem um grande problema, né? Os pacientes são privados, conseguem fazer teste genético, e os pacientes que são públicos só vão conseguir fazer o teste genético se a gente tiver protocolo de pesquisa que ele se enquadre. Então, lembrar que a gente tem três apresentações eletrocardiográficas principais, e isso vai nos levar a pensar no substrato, né? O que que vai desencadear a arritmia para esse paciente. Então, no padrão eletrocardiográfico tipo 1, né, são pacientes que têm arritmias ventriculares com esforço, estresse adrenérgico, esforço físico, e sempre lembra da natação. Do QT longo tipo 2, a gente também vai ter arritmia ventricular com estresse adrenérgico, né, mas mais estresse emocional do que físico, e as arritmias ventriculares acontecem, estão relacionadas principalmente com o aumento súbito da frequência cardíaca, como no uso do despertador. E o QT longo tipo 3, ele tem uma interface grande com a síndrome de Brugada, então a gente sempre vai pesquisar as arritmias durante o sono. Só exemplificando, esse foi um paciente que foi encaminhado para o serviço que eu trabalho aqui em Porto Alegre. É um paciente pequenininho, era recém-nascido, e foi encaminhado para investigação de síncope, e felizmente, quando chegou, o pessoal teve, já na emergência, fez esse eletrocardiograma, nos leva a pensar, quando a gente olha o padrão eletrocardiográfico, nos leva a pensar num QT longo tipo 3, por causa do segmento ST-ficado, né, uma onda T lá no finalzinho do segmento ST. E quando a gente colocou o Holter nesse paciente, a gente se deparou com essa taquicardia ventricular, vários episódios de taquicardia ventricular, né, mas uma taquicardia ventricular polimórfica, e também achado de alternância do QRS da onda T, né, levando também a um bloqueio atrioventricular, um bloqueio funcional atrioventricular. Então, achados bem típicos de síndrome do QT longo congênito, quando a gente exclui doença cardíaca estrutural, né, exclui medicação, exclui distúrbio hidroeletrolítico, né, a gente vai conseguir medicar esse paciente e porventura indicar o CDI com segurança, até a gente ter um teste genético sempre que possível. Então, as indicações da diretriz de 2016, da nossa diretriz aqui brasileira, né, elas se mantiveram, a grande maioria se manteve aqui na diretriz de 2022, ressaltando então os principais pontos no diagnóstico: ter um QT maior que 480, né, ou ter um score maior que 3, ou ter um teste genético positivo, né, qualquer uma das possibilidades vai nos levar
há o diagnóstico de síndrome do QT longo congênito. E quanto às recomendações, né, assim como tem o Brugada Drugs, a gente tem o Q-Drugs, as medicações que devem ser evitadas para os pacientes que têm suspeita de síndrome do QT longo congênito ou principalmente diagnóstico fechado de síndrome do QT longo congênito. Tá? Então, evitar todas as medicações, evitar distúrbio hidroeletrolítico, né, que potencialize a possibilidade das arritmias ventriculares. O beta-bloqueador vai ser indicado para todos os pacientes, mesmo para aqueles pacientes que têm teste genético positivo com eletrocardiograma normal, né? A gente sabe que esses pacientes também têm benefício do uso do beta-bloqueador. O beta-bloqueador, né, assim como na TV catecolaminérgica, não seletivo, na maior dose tolerada. E lembrar também que para o paciente com QT longo tipo 3, quando tem interface com a síndrome de Brugada e as arritmias acontecem no repouso, esses pacientes não têm uma boa resposta ao beta-bloqueador. Então, aqui, nessa diretriz, ela traz o uso da mixiletina para esses pacientes com síndrome do QT longo tipo 3. E o CDI vai ser indicado como prevenção secundária naqueles pacientes que tiveram uma morte súbita recuperada, ou naqueles pacientes que se mantêm sintomáticos com o beta-bloqueador na maior dose. Então, prescrevi beta-bloqueador, titulei a dose até o máximo possível, e o paciente seguiu tendo sintoma ou arritmia ventricular documentada, a gente tem indicação do CDI. Tá? Lembrar que aqui, com a catecolaminérgica também, entra a simpatectomia como adjuvante aí, que pode entrar antes do CDI ou depois. Só exemplificando aqui o algoritmo das recomendações. E essa figura bastante interessante dessa diretriz de 2022, aqui os três primeiros itens são síndromes elétricas, né? Então aqui a gente tem a primeira lacuna ali, os desencadeantes das arritmias ventriculares, e o gráfico azul e vermelho nos mostra quais são as idades que a gente deve se preocupar mais com o nosso paciente que tem diagnóstico de síndrome elétrica. Então, para taquicardia ventricular catecolaminérgica, para síndrome do QT longo, os pacientes apresentam arritmia de maneira mais precoce, então o pico ali entre 10 e 20 anos de idade, com uma igual distribuição entre sexo masculino e sexo feminino. E as principais arritmias dessas síndromes são as taquicardias ventriculares polimórficas e né, desencadeando fibrilação ventricular. E na síndrome de Brugada, as arritmias acontecem de uma maneira mais tardia em comparação com as outras síndromes elétricas, então um pouquinho mais para frente, e há uma franca predisposição do sexo masculino. Aí esses pacientes podem ter, grande maioria, arritmias polimórficas, mas também arritmias taquicardias ventriculares monomórficas, bem mais raro, mas pode acontecer. Então, só frisando aqui pontos principais de cada síndrome elétrica, o tratamento dos distúrbios hidroeletrolíticos para todas as canalopatias é bastante importante. Naqueles pacientes com QT longo tipo 2, evitar o uso de despertadores, celulares, né, tudo que aumenta a frequência de maneira súbita. Para os pacientes com QT longo tipo 3 e Brugada, fazer uma monitorização ativa do sono, porque a gente sabe que esses pacientes vão ter arritmias ventriculares durante o repouso, né, com frequências cardíacas mais baixas, e para os pacientes com síndrome de Brugada, tratamento de maneira agressiva dos quadros febris. Acho que era isso que eu tinha para falar, e agradecer novamente o convite. Oi. Luísa, pode parar de compartilhar a tela. Muito obrigado, aula espetacular. Vou chamar agora o Dr. Rogério Dalaft, que é um dos pioneiros da arritmia em crianças no Brasil. Já montou a escola, muito bem montada, inclusive. E, como deu para ver nessa aula, Rogério, se você puder, compartilhe sua tela. É a sua vez.
Testando, tá bom o áudio? Tá compartilhado a tela? Sim. Tá, tá bem. Só, por favor, eu vou mudar o slide. Primeiro, eu queria agradecer mais uma vez a oportunidade de estar aqui com vocês e de estar na companhia de pessoas tão ilustres, e agradecendo na figura da doutora Olga, todos os eletrofisiologistas que estão acompanhando a aula. Eu tentei montar essa estrutura, falar sobre abordagem clínica, como eu sei que muitos fazem invasiva também, sobre a experiência que a gente teve, os perrengues que a gente passou ao longo dos anos para abordar as cardiopatias congênitas. Passar o próximo slide. Passou o próximo slide? Não? Tudo bem? Então, beleza. Agora queria falar para vocês que há um documento que ele precisa ser melhorado, mas ele é de informações fundamentais, que é a diretriz que foi publicada. Eu tive a oportunidade de coordenar, juntamente com a Lânia, com o Henrique Pachon e com a doutora Cicilara e o pessoal da Sociedade Brasileira de Arritmias e Cardiologia. Então, tem bastante coisa interessante para retirar dessa diretriz. E aí o que a gente precisa ver é o seguinte: as arritmias de pós-operatório de cardiopatias congênitas se inserem em três fases, ou na fase pré-operatória, ou no pós-operatório precoce, ou durante o pós-operatório tardio. E muitas vezes, durante a abordagem cirúrgica, a gente tem aquela sensação de cura, né? As cardiopatias congênitas dão uma sensação de cura à família, e muitas vezes ela aborta o tratamento, aborta o acompanhamento, e só vai reaparecer para o médico quando apresenta um evento arrítmico súbito, ou uma síncope, ou mesmo uma parada cardíaca ressuscitada, e aí que percebem que existem complicações de pós-operatório tardio. Isso acontece predominantemente numa faixa etária muito produtiva, que vai justamente ali dos 20 até os 30, 40 anos. Isso vai aumentando o número de admissões no pronto-socorro. Apesar da gente não ter trabalhos no Brasil que mostram isso, a gente sabe que as arritmias têm relação com cada uma das cardiopatias abordadas. Esse é um gráfico bastante interessante, que estava numa diretriz e eu adaptei, e está num artigo que foi publicado esse mês na revista da SUSESP sobre as arritmias do paciente com cardiopatia congênita. E a gente pode observar, por exemplo, no paciente com transposição corrigida, que é a LTGA, tem mais chance de ter bloqueios; no paciente com tetralogia de Fallot, com truncos, mais chance de ter uma arritmia ventricular, e é por aí que a gente vai se guiando para poder saber qual aquela arritmia, se está relacionada ou não à cardiopatia congênita. Esses gráficos são bastante frequentes nas diretrizes. Aqui a diretriz de 2020, mostrando a relação entre a cardiopatia congênita, se você pode atribuir aquele tipo de arritmia, aquele tipo de pós-operatório de cardiopatia congênita. A gente tem um amplo leque de arritmias, um amplo leque de cardiopatias congênitas, tanto operadas quanto não operadas. E aí, eu tenho algumas observações a se fazer. Quer dizer, quais são as características a serem observadas quando eu vou preparar um paciente para o estudo eletrofisiológico ou para a ablação? O que que eu preciso saber desse paciente? O que que eu preciso preparar na minha sala? Primeira coisa é entender que, para tratar uma arritmia em cardiopatia congênita, a gente precisa reconhecer e conhecer aquela cardiopatia. Ter uma equipe ou de um eletrofisiologista pediátrico, como a gente já falou, é muito raro, ou da intersecção entre o eletrofisiologista e o cardiologista pediátrico. E a gente tem que estar sempre implementando novos processos de tratamento, reconhecendo aquele evento arrítmico e tratando aquele problema. De forma geral, essas arritmias em cardiopatia congênita, elas vão ocorrer em pacientes operados ou não operados, com cardiopatias congênitas simples ou complexas. E aí a gente tem uma particularidade especial, que são os isomerismos, que é onde a gente vai ter duplicidade de estruturas ou ausência de algumas estruturas, como, por exemplo, no isomerismo esquerdo, a gente não tem a cava inferior. Então, como que a gente vai abordar esse paciente? Então, esse capítulo é um capítulo bem interessante, quem puder ter acesso é bacana, que fala sobre como abordar em cada uma dessas formas, em cada uma dessas cardiopatias. E aí, eu vou ter que definir qual é a minha técnica de ablação. Eu vou definir, essa minha técnica de ablação vai ser radiofrequência, vai ser crioablação, e aí eu vou escolher uma ou outra.
Lembrando que a crioblação ela só tem vantagens quando eu tenho uma proximidade do sistema de condução ou quando eu estou mexendo com estruturas muito móveis ou quando eu estou mexendo com um paciente muito pequeno. Por exemplo, uma vez a gente precisou fazer uma ablação a uma criança de 3 meses, que era uma via acessória lateral esquerda. Então, sem crioblação, a gente precisou utilizar baixa energia, aplicações muito curtas por conta do risco de coronária, de lesão do coronário, o que não aconteceria no caso da crioablação. A gente teria menos preocupação quanto a isso. A crio tem alguns problemas, né? Ela não está disponível em todos os centros, os convênios ainda relutam em autorizar a crio focal. Mas ela permite uma segurança maior. Ela não é mais efetiva que a radiofrequência, ela somente é mais segura que a mesma. E o princípio básico é resfriar o catéter, resfriar o tecido e, na hora do reaquecimento, romper estruturas e fazer uma lesão celular um pouco mais homogênea. Por algum motivo que só Deus explica, o sistema de condução ele é mais resistente ao frio do que ao calor. Então, muitas vezes aplicando sobre a estrutura do RIS, por exemplo, eu posso não ter uma lesão do sistema de condução e ter uma lesão do tecido muscular onde está passando uma via acessória, por exemplo. Aqui um exemplo da crioblação, né, numa via acessória, e aí a gente vê que o desaparecimento da via acessória aí, logo após o início da crioblação, e a gente fez a manutenção por 4 minutos. A nossa série de casos, né, do Bruno, né, do Dr. Newton, a gente tem uma taxa de sucesso que está girando em torno dos 80% a longo prazo. Nossa taxa de sucesso em sala é alta, principalmente para via acessória, mas a longo prazo a gente acaba tendo uma queda. É importante identificar que o estresse de um paciente congênito ou de uma criança para ablação, ela começa no momento que a gente vai colocar anestesia, quer dizer, aquele acesso venoso foi modificado, não foi modificado, já teve uma dissecção ali ou não teve, então a gente precisa estar atento a tudo isso. Tem usado de rotina para o acesso venoso ultrassom. Mas muitas vezes, durante a progressão do nosso catéter, a gente encontra surpresas. Aqui a gente pode ver um catéter decapolar numa posição um pouco estranha de entrada no coração. Porque esse catéter decapolar, ele subiu, a gente foi subindo ele pelo sistema ázigos e hemiázigos, no caso de um isomerismo esquerdo, que não tem a cava inferior. E foi possível subir com o catéter terapêutico e realizar a ablação desse paciente. Lembrando que a gente tem uma exiguidade de condições, muitas vezes, de colocar o catéter. Então, a gente tem que lançar a mão de outros dispositivos, mapeamento anatômico, ecotransesofágico, com pessoas experientes que estejam acostumadas àquela cardiopatia congênita. E aí a gente vai observando como se construir uma anatomia de um paciente com cardiopatia congênita. Aqui a gente observa, por exemplo, o átrio direito numa cirurgia de Sennin terminando em fundo cego, porque a cava inferior foi ligada na tunelização, né? Foi conectada à tunelização. E o mapeamento eretroanatômico permite que a gente faça a abordagem de pacientes com cardiopatia congênita bastante pequeno. E aí a gente consegue identificar tecido cicatricial, por onde está passando a via acessória ou não, para um tratamento mais efetivo. Na fase de pós-operatório, e aí a gente está falando na fase de pré-operatório, mesmo em pacientes já mais adultos, a gente tem que observar que o estudo fisiológico também tem seu papel. E aí também tem um papel na fase pós-operatória. A gente encontra pacientes já corrigidos que precisam de abordagem, em particular na anomalia de Ebstein. Na anomalia de Ebstein, a gente pode encontrar a necessidade de se abordar no pré-operatório ou numa fase pós-operatória. Mas a gente tem que ter uma atenção muito especial, que é a nova técnica de correção da insuficiência tricúspide, que é a cirurgia do cone, que foi desenvolvida pelo professor Zé Pedro. E aí,
Se a gente não faz a avaliação eletrofisiológica prévia e a tentativa de ablação prévia, uma vez que é feita a cirurgia do cone, a gente não consegue mais abordar essa via acessória. E o paciente permanece com uma via acessória. E aqui a gente consegue observar vários, o local dessas vias acessórias, e esses locais estão predominantemente na parede posterior. Então, a realização do estudo eletrofisiológico, pacientes que vão para a cirurgia de correção de anomalia de Epstein, é imperativo. E isso muda a mortalidade, isso melhora a evolução desses pacientes. Então, toda vez que a gente for fazer um paciente for operado na anomalia de Epstein, tiver suspeita de uma via acessória, tem que ser abordado previamente, e isso realmente mostra, diversos estudos mostram uma melhora da mortalidade. E muitas vezes a gente precisa usar a tecnologia que está com a gente. Então, esse aqui é um paciente com uma anomalia de Epstein, que a gente fez uma abordagem com um mapeamento eletroanatômico, uma técnica chamada Open Window. E a gente consegue ver o ponto exato onde essa via acessória penetra no ventrículo, e a gente consegue marcar os pontos de aplicação para poder eliminar esse circuito. E aí a gente consegue uma taxa de sucesso boa. Também guiar por outros elementos, como o eco, ajuda demais a abordagem desses pacientes. Então, as diretrizes, no geral, dizem que a gente precisa de interação. Equipe pediátrica, cardiologista pediátrico e eletrofisiologista. Para que a gente possa tratar o nosso paciente de forma adequada e obter uma maior chance de sucesso para esses pacientes. Obter maior chance de sucesso e evitar a progressão para a disfunção ventricular e risco de morte súbita para esses pacientes na fase adulta. Então, quando a gente vai abordar esse paciente, vai indicar um estudo eletrofisiológico, vai ter situações que são muito claras de indicação. Vão ter situações que já não são tão claras. Então, a gente vai tentar fazer a indicação, principalmente quem é classe 1 ou 2A, e aí tem esse slide que está exemplificando quais são as situações que a gente acaba, no paciente com cardiopatia congênita adulto, abordando esses pacientes de forma invasiva. É muito interessante observar quando a gente não deve fazer, principalmente nos pacientes que a gente fala, olha, ele tem uma via acessória, mas ela é benigna e o tratamento vai ser profilático, esse paciente não precisa. Ou ele tem extracístico ventricular infrequente, assintomático, sem disfunção. Esse paciente definitivamente não vai precisar do tratamento, não vai se beneficiar. Agora, um paciente que tem uma taquicardia supra ou uma taquicardia ventricular com correlação clínica eletrocardiográfica, esse paciente vai se beneficiar. Todos esses dados estão na diretriz, vocês podem acompanhar, olhar, ler o documento, vale muito a pena. E aí a gente consegue ter todos os elementos para poder tomar nossa decisão. E sempre lembrando o que é importante, que é o que é classe 3. Classe 3 não pode fazer de jeito nenhum, tomar cuidado para não meter o pé pelas mãos durante o tratamento. Se eu tenho um paciente, é muito frequente essas cardiopatias congênitas terem vias acessórias, se quebra o anel. E as indicações vão ser muito parecidas com as indicações que a gente tem no dia a dia. E eu vou definir se essa via é de baixo risco ou de alto risco, para poder definir se eu vou indicar ou não vou indicar o tratamento por ablação para esse paciente. Visto que o risco de morte súbita não é elevado em nenhuma situação, nenhuma das séries. Óbvio que não se abordou pacientes com algumas cardiopatias. Mas se eu pegar um paciente que tem uma grande dilatação atrial, muita chance de fazer fibrilação atrial, e tiver uma via acessória, como eu sei que a via acessória predispõe à fibrilação atrial, eu vou indicar a ablação desse paciente, desde que seja factível de ser feito. Sempre lembrando que não seguir as diretrizes aumenta a morbimortalidade e não fazer coisas classe 3. A abordagem tem que ser sempre bem pautada quanto a isso. No pós-operatório tardio, a gente vai indicar a ablação em algumas situações específicas, né? Como, por exemplo, no ventrículo único. E aí, a gente tem que pensar que a abordagem no coração é muito diferente, porque não tem conexão com o coração, exceto por via retroaórtica. Mas, se o tubo for fenestrado, eu posso eventualmente tratar essa arritmia. E aí, sabendo que a arritmia piora a função ventricular do ventrículo único, aumenta a mortalidade. Então, tratar essa arritmia precocemente é bastante importante para esses pacientes. Mas eu não tenho nem onde colocar o catéter, eu posso mesclar as técnicas.
Eu posso colocar, por exemplo, um eletrodo esofágico para fazer o papel da estimulação atrial e usar o meu catéter que vai entrar, por exemplo, uma cardiopatia congênita para poupar um catéter a esse paciente. Então, é possível fazer isso, é possível fazer isso principalmente para o diagnóstico do estudo eletrofisiológico, mas também auxiliar em algumas situações para a ablação. Nos casos de comunicação interatrial e anomalia de Epstein, eu já falei que o estudo tem que ser bem indicado e precoce antes do paciente ir para a cirurgia. E mesmo o paciente com uma mega complexidade da cardiopatia congênita, ainda assim a maioria dos flutters, quando se é flutter atrial, atacardias atriais macro-reentrantes, ocorrem justamente no istmo cavo tricuspide. Então, não se façam de rogado de falar, não vou fazer porque pode ser de outro circuito. A maior parte das vezes está localizado no istmo cavo tricuspídeo. Aqui é um paciente que a gente usou o mapa num paciente com uma drenagem anômala, parcial de veias pulmonares. A gente vê que, além das imagens serem belíssimas, o mapa acaba identificando regiões de fibrose que possibilitam a gente poder reestabelecer o ritmo sinusal desse paciente. Na tetralogia de Fallot, as arritmias vêm sem nenhuma explicação e geram morte súbita. Muitas vezes o paciente nunca teve um evento prévio e já tem um evento súbito. Uma taquicardia ventricular muito rápida, originada do VD, e a mortalidade é muito alta, principalmente quando o estudo eletrofisiológico induz uma arritmia. Então, eu tenho scores para poder definir o risco de morte súbita desse paciente. E uma vez que eu vejo que ele tem chance de ter uma arritmia ventricular, eu posso propor a esse paciente o tratamento com o desfibrilador e propor também a ablação do circuito arritmogênico. Esse trabalho que o Bruno fez brilhantemente lá no Dante, usando só radioscopia e estimulação para poder mapear as áreas cicatriciais no Fallot. Também é um artigo que vale muito a pena dar uma lida, porque existem quatro istmos principais para serem feitos. E esses istmos a gente pode ver aqui nessa figura. Entre a ventriculotomia e a pulmonar, entre a ventriculotomia e a tricúspide, e um terceiro mais comum seria entre o septo e a pulmonar. Entre o septo e a tricúspide tem muito risco de bloqueio, atualmente é uma linha que a gente acaba não fazendo. E por fim, eu queria mostrar... É um procedimento que a gente faz na cirurgia de Senin e de Muster, que também evolui com flutter atrial atualmente. E aí a gente desenvolveu uma técnica de abordagem retroaórtica para poder abordar o istmo cavo tricuspídeo. Então, a gente sabe que esses pacientes têm muito flutter, e esse flutter combinado esse ventrículo direito sistêmico leva à disfunção ventricular. Eu sei quanto mais arritmias, pior fica essa função do VD, que é sistêmico, e aí a gente entrou retroaórtico, caiu no, na aorta, VD, empurrou até a região da anastomose. Entrou pela cava inferior, entrou pela cava superior, e com isso a gente utilizou para construir o mapa eletroanatômico, integrou as imagens. E aí viemos puxando uma linha que veio da borda em fundo cego para a região da tricúspide. E isso possibilitou que, após o encarrilhamento, as manobras, a gente identificasse dependia do istmo, e aí a gente puxou essa linha e esse paciente sai do flutter e está bem depois de um segmento de quase 10 anos. As mensagens finais, eu peço desculpa porque eu passei uns minutos, é que tem uma equipe de apoio. Existe a possibilidade de você ter um eletrofisiologista pediátrico? Legal! Ou um eletrofisiologista adulto que trabalha com criança, muito legal. Mas sempre a integração cardiologista pediátrico é muito bacana. Lembre-se que as diretrizes são guias, não são algemas, mas não segui-las aumenta a mortalidade. Os pais, como são procedimentos de alto risco, os pais têm que participar da decisão. Não tenha receio de indicar uma avaliação invasiva se for uma indicação classe 1 ou 2A. E aí, sempre lembre-se que o conhecimento tem que ser compartilhado. A gente pode dividir. Eu não ligo de discutir caso, adoro discutir caso. Podem me ligar, a gente está junto nessa para poder melhorar o atendimento desses pacientes. Muito obrigado. Eu espero que eu não tenha falado muito rápido, mas é uma coisa que é muita informação passar em pouco tempo, mas eu queria que vocês tivessem um overview sobre isso aí. Obrigado, viu? Pessoal, Rogério, se puder parar de compartilhar a tela.
Bom, chegamos no final de mais um evento da Arritmia DOR. Esse, um carinho especial por todos os participantes, obrigado. E eu acho que eu, na verdade, uma mesa praticamente de pediatras que trata arritmia, acho que eu vou me abster de fazer as considerações finais. Rogério, por favor, se puder encerrar a sala, manda ver. Eu agradeço muito a oportunidade. Eu queria lembrar vocês que a gente trabalha, apesar de trabalharmos em hospitais diferentes, em locais diferentes, a gente precisa criar uma rede de solidariedade para a discussão desses casos. Eu sou super a favor disso. E a gente pode, vocês podem entrar em contato comigo, a Luísa não liga, o próprio Otávio, que está mais distante, não vai ligar de ter alguém para poder entrar em contato e discutir um casinho. Eu, por exemplo, viu, Otávio? Eu queria agradecer, WhatsApp está aí. Eu agradeço demais a participação de vocês e lembrar que o conhecimento tem que ser compartilhado. A gente tem que fazer crescer aí a questão da cardiologia pediátrica e da eletrofisiologia pediátrica no país. Bem, queria lembrar que a gente vai estar, eu vou estar no Congresso Mundial, eu ia falar com o Bruno, eu vou estar no Congresso Mundial que vai estar em Washington. Foi uma honra ter recebido o convite, né, para poder falar um pouquinho sobre como desenvolver a eletrofisiologia nos países que ainda não estão no nível dos Estados Unidos e Canadá. Então, em setembro, lá em Washington, para a gente poder discutir esses aspectos, vai ser bastante interessante. Luísa, quer falar alguma coisa para pedir do pessoal? Acho que eles não poderiam ter escolhido uma pessoa com uma expertise melhor para falar sobre isso no Congresso Mundial. É, só agradecer, sou extremamente grata pelo caminho que eu percorri até aqui, né? E tu sabes que tu é o principal formador de eletrofisiologista pediátrico no Brasil. Então, eu sou muito grata pela formação que eu tive. Eu gostaria de novo de agradecer o convite. É sempre bom falar desse assunto que é desafiador e muda a todo ano, e que tenho o maior prazer de falar sempre e tirar qualquer dúvida que precisar. Eu deixei meu e-mail no final da apresentação, é bem simples, otavio.neto@macmaster.ca. Qualquer um quiser, manda pergunta ou discutir qualquer assunto, eu estou aberto para isso. E eu queria agradecer ao Bruno, que foi meu professor na eletrofisiologia invasiva. Obrigado pelos anos de residência contigo. E se eu conseguir enfiar um cateter em alguém, eu devo a você. Até, pessoal. Uma honra. Boa noite. Boa noite. Tchau.